É o nosso encontro semanal 873 que se inicia. E hoje vocês vão ver a comemoração dos 106 anos da Associação Comercial e Industrial de Ribeirão Preto. As decorações da Galeria das Flores. Nosso espaço Unimed Responsabilidade Social é no chá beneficente da ADVIRP. Aqualand, o momento casual da moda. E a assinatura de 2 contratos da Prefeitura Municipal com a Caixa Econômica Federal. Ribeirão Shopping Fashion for You está em festa. Cléo Pires, a atriz mais desejada da televisão brasileira, na Playboy de agosto. Garanta a sua!